Veja essa incrível promoção do lote com 100 peças, com frete gratuito. É modelos variados, tamanho do 36 ao 44, com pedras, rendas, muitos já vão com cinto. Forma de pagamento, depósito em uma de nossas contas. E também pelo PagSeguro, onde você pode estar parcelando. E lá ele aceita todos os cartões, tá ok? É o envio pela Tancargo, eu te envio 100 peças pela Tancargo, ok?